Oi, gente, tudo bem? Eu sou Bruna do canal Desenhando Tudo e eu trouxe para vocês aqui um desenho que eu amei fazer. Eu fiz esse cachorrinho Shih Tzu usando marcadores, lápis de cor, canetas esferográficas e uma folha de papel sulfite 180 gramas. Ficou muito legal. Se você gostou desse vídeo, comenta, se inscreve aqui no canal para ajudar o canal a crescer e eu trazer mais conteúdos para vocês. Agradeço muito a interação de todos. Um beijão!